Boa tarde, sejam bem-vindos novamente a Belmonte e passado tanto tempo é um gosto enorme estar aqui com todos vocês. Vou tocar uma musiquinha e depois a seguir vou tocar então com a professora, uma música que nós improvisámos as duas. Obrigada. Deixa-me só 30 segundos. Para quem ainda não conhece, a Joana Carvalho juntou-se a nós há 4 anos? 3 anos. 3 anos. Vai fazer 3, sim. E eu chamei na altura a Joana a fabulástica Joana de Belmonte. Triste não. E gostei tanto da voz dela e das interpretações dela, de Zeca Afonso, entre outras, que resolvi, com o apoio da ICL, dos colóquios, e da Câmara, levámo-la à Graciosa. Portanto, foi a primeira vez que eu vou intercâmbio musical ao contrário. Portanto, de cá para lá, e esperamos que se repita. Portanto, a Joana já faz parte da nossa família e continua a ser fabulástica. É só isto. Muito obrigado. A música é do B Fachada, chama-se Contramão. Estamos nisto há meia vida, continuamos a tentar, mas meu amor, já não vamos lá chegar. O melhor é nem sequer querer entender. Também vês que só nos estamos a afundar, a esperar o que não está para acontecer. Todos os dias olhamos para o outro namorado e dizemos, porque queremos que um dia vamos ser casados. Mas meu amor, tu sabes quando vem a maldição. Eu sei de cor o que digo que tu vais dizer. Nós andámos um para o outro com tal dedicação. Tu passaste, eu não te vi, nem tu a mim quiseste ver. Diana, se o tempo chove em toda a gente, até quem ama se vê metido nesta puta maldição. É que gostarmos um do outro só não chega, que temos ambos mau feitio e ninguém nega. Mas já se passou mais um ano e nós ainda encontramos. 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 Boa tarde, sejam bem-vindos novamente a Belmonte e passado tanto tempo é um gosto enorme estar aqui com todos vocês. Vou tocar uma musiquinha e depois a seguir vou tocar então com a professora, uma música que nós improvisámos as duas. Obrigada. Deixa-me só 30 segundos. Para quem ainda não conhece, a Joana Carvalho juntou-se a nós há
4 anos? 3 anos. 3 anos. Vai fazer 3. Sim. E eu chamei na altura a Joana a fabulástica Joana de Belmonte. Três não. E gostei tanto da voz dela e das interpretações dela, de Zeca Afonso, entre outras, que resolvi, com o apoio da ICL, dos colóquios, e da Câmara, levamos-la à Graciosa. Portanto, foi a primeira vez que houve um intercâmbio musical ao contrário. Portanto, de cá para lá, e esperamos que se repita. Portanto, a Joana já faz parte da nossa família e continua a ser fabulástica. É só isto. Muito obrigado. A música do Bife Fechado chama-se Contramão. Já se passou mais um ano, nós ainda sem falar. Estamos nisto há meia vida, continuamos a tentar. Mas, meu amor, já não vamos lá chegar. O melhor é nem sequer querer entender. Também vês que só nos estamos a afundar, a esperar o que não está para acontecer. Todos os dias olhamos para o outro namorado e dizemos, porque queremos que um dia vamos ser casados. Mas, meu amor, tu sabes quando vem a maldição. Eu sei de cor o que digo que tu vais dizer. Nós andámos um para o outro com tal dedicação. Tu passaste, eu não te vi, nem tu a mim quiseste ver. Diana, se o tempo chove em toda a gente, até quem ama se vê metido nesta puta maldição. É que gostarmos um do outro só não chega, que temos ambos mau feitio e ninguém nega. Mas já se passou mais um ano e nós ainda encontramos. E nós ainda encontramos. Nós ainda encontramos. Nós ainda encontramos. Nós ainda encontramos. Nós ainda encontramos.
Entón agora acabamos de ouvir música que tamén en Portugal ten que ser así, feita por amadores no século XIX. Ten que ser igual, exactamente igual. De facto, o disco da Madeira demonstra iso. Eu xa toquei música do século XIX da Madeira, non é música regional, é música do XIX, é música clásica ou clásico-romántica do XIX. E é igual que isto que acabo de tocar agora, exactamente igual. Agora ven unha obra de un profesional, non é amador, é un profesional.